O Supremo Tribunal Federal formou maioria para rejeitar a denúncia contra Gleice Hoffmann por suposta prática de Caixa 2. A reportagem é de Janaína Camelo. A maioria dos ministros do Supremo Tribunal Federal seguiu o voto do relator, Edson Fachin, para arquivar o processo por ausência de justa causa. Para o ministro, a ação contra a deputada federal Gleice Hoffmann, do PT, traz vácuos investigativos intransponíveis quanto à acusação de que a parlamentar teria adotado método dissimulado para receber valores mediante o crime de lavagem de capitais. A denúncia contra Hoffmann, atual presidente do PT, foi apresentada em 2018 pela Procuradoria-Geral da República na Operação Lava Jato. A acusação cita o repasse de 5 milhões de reais da então empreiteira Odebrecht para a campanha da petista ao governo do Paraná em 2014, sendo que 3 milhões haviam sido entregues por meio de Caixa 2. No entanto, em setembro deste ano, a própria PGR enviou nova manifestação ao STF, afirmando haver falta de indícios que fundamentassem a acusação. A denúncia dizia que, em contrapartida ao valor pago, Gleice Hoffmann atuaria para beneficiar projetos da Odebrecht. Ao defender o arquivamento da denúncia, o ministro Edson Fachin argumentou que não foram apontados, por exemplo, quais projetos seriam favorecidos. A defesa de Gleice Hoffmann comentou a decisão do Supremo, disse que o processo era frágil e sem provas e que o STF fez justiça ao inocentar a deputada. O julgamento aconteceu em plenário virtual, onde os ministros podem depositar seus votos eletronicamente. Entre os magistrados que acompanharam o voto do relator estão Dias Toffoli, Alexandre de Moraes, Carmen Lúcia e o presidente da Corte, Luiz Roberto Barroso.